Bem-vindos a mais um vlog. Eu acho que estamos a caminho de Versalhes. Por que que eu digo que eu acho? Porque a gente simplesmente inventou de entrar em qualquer um trem que a gente tinha visto pela frente. E agora vamos ver onde a gente vai parar. A gente vai dar certo. E... vai dar errado. Acho que esse foi o trem metrô mais bonitinho que a gente já pegou até agora. E a gente tá bem distante do nosso hotel, então... sei lá, Nárnia... Hogwarts, Versalhes, vamos ver. Chegamos em Versalhes, gente. Deu certo. Agora é chegar no palácio, né? E aí a gente vai ver se vai dar certo. Eu não queria fazer um vlog e ficar falando pra vocês que eu sei de tudo, porque eu realmente não sei de tudo. E o mais legal é estar descobrindo as coisas e poder compartilhar com vocês essas descobertas, tanto os erros quanto os acertos. Então, tô vivendo aqui, se eu errar, vocês na próxima acertem, por favor. Aqui tem a feirinha de Versalhes, achei chique. E agora, gente, vamos pra onde? Qual lado? Reto. A gente... Eu sabia que era grande, mas eu não tinha noção do quão enorme esse lugar é. Meu Deus. É lindo, né? Aí, ó. A gente tá aqui com o nosso ingresso. Todos os lugares mais turísticos aqui, é bom você comprar com bastante antecedência. Por exemplo, o Louvre. A gente quase não conseguiu. Saúde. A gente quase não conseguiu, porque tava muito lotado. Obras. Sério, tamanho da parede. Todo vlog eu falo, nossa, esse lugar é um dos lugares mais lindos que eu já vi. Aí no dia seguinte eu descobri um lugar ainda mais bonito. A excursão, Deve ser maneiro você morar por aqui. E aí a tia do... a professora fala assim... dá um rolê em Versalhes? Aí vem todo mundo. Vocês viram, visitamos o jardim, que é a coisa mais linda. Eu fico aqui me questionando, olha só, o tamanho da casa do rei. Pense comigo, imagina, vem aquele parente meio chato, fala, ei, deixa eu passar uns dias aí. Não tem como você falar que não tem quarto. Não tem como você falar, ah, não cabe.
olha o tamanho, como é que vai falar isso? Não tem como. Aí, o que que dá pra fazer? Como é que é? Não consegui encontrar você. Tava perdido na sala X. É uma boa estratégia. Sabe, ai, desculpa. Aí sempre pega alguém pra falar assim, ó, a visita tá lá. Aí você, tá bom, aí você vai pro outro lado. É uma boa estratégia, né? Achei aqui muito vibes. A gente também tava comentando sobre a segurança daqui. Que é uma tranquilidade. A gente viu um garotinho andando de bike e ele deu até seta, pra você ter noção. Aí a gente tava pensando, como é legal morar num lugar que você sente segurança, também deixar seus filhos indo pra escola sozinho, voltando. É muito legal. Zão. A gente parou aqui no Good Foods, que parece que é um hambúrguer bem bonito e é muito bem avaliado no Google, então a gente sentou aqui pra comer. Batatinha top. Muito bom. Delicinha. É, pessoal, chegamos aqui no hotel. Já vamos ter uma reunião, porque amanhã a gente já volta pro Brasil. Mas também a gente vai aproveitar o dia, a gente vai compartilhar com vocês. E eu espero que vocês tenham gostado do dia de hoje. Pra mim foi muito especial mesmo. Aproveita e se inscreve no canal, dá aquele like, compartilha. Porque aí eu fico sabendo se vocês estão gostando, tanto quanto eu.